Bom dia, mano. Estamos aqui no frigorífico, tá? Região Serrana. Então, mano, aqui já é, ó, um cubículo. Na verdade, isso aqui é de média tensão. Ó, você entende muito bem aí. Esse cubículo está aqui. Vou fazer a elevação daqui a saída, tá? Certinho das muflas. Aqui é um CPU, é um blindado de média tensão. Tá vendo, ó? Aqui tem os componentes, tem as direções aqui, painelzinho de controle, bacana, ok, ó, tudo bacaninha aí, entendeu, mano? Então, tamo aí na luta aí, aqui vai ficar a medição da EDP, tá? A medição da EDP fica aqui, tudo certinho, ó, aí, mano, as malhas. Aqui, mano, eu vou fazer as muflas, tá? Olha só, troço, é um negócio de responsabilidade, ó. Ó, ó, vamos aí. Aqui a segurança, tá vendo, mano? Aqui, mano, quando desliga a chave, já fecha no aterramento, ó. Já viu desse tipo aí? Ó, tá vendo aí? Ó, quando você abre a chave, tá? Vou fazer uma manobra aqui para você entender. Aqui tem uma chave que faz o bloqueio. Você tem que desligar ela. Ó. Ó, viu? Ó. Aí fechou. A Gabi tá ligado. O blindado tá ligado. Quando você desliga para mexer em qualquer coisa lá embaixo, para fazer uma revisão, aí abre a chave e já fecha ali, ó. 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 Ó, tá fechado. Viu aí? Ó. Ó. Ligado normal. Quando vai desligar, já fecha o aterramento, ó. Isso aí é pra dar segurança. Pra quem vai fazer a manutenção lá embaixo. Nos transformadores, entendeu? Tudo certinho. E aqui eu vou fazer as mufla. Tudo bonitinho. Os cabos estão ali embaixo. Tudo certinho, tá vendo? Tudo aí, mano. Tudo bacana. Um negócio bem feito. Feito com tecnologia, entendeu? Então tá aí, mano, ó. Já fiz a demonstração. Daqui a uns 20 dias, EDP vem cá, vai fazer a ligação. Aqui é um CPU. Ó. Tudo controlado. Então, mano, tamo aí. Tamo na luta aí, tá bom? Isso aqui é obra do seu irmão.